Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um Red Kids Family Interativo. Aqui o pause ele acontece de verdade. Então se prepare, quando aparecer na sua tela o pause, você vai pegar o controle remoto, pausar, fazer aquilo que precisa ser feito, tá certo? E aí depois você põe o play para continuar o programa. Então bora lá para mais um programa do Red Kids? Biela? Biela? Ah, sim. Eu sou a Biela. Então, Biela, eu tava aqui com os projetos da nave e queria saber se você me ajudasse lendo, já que eu tô sem óculos. Ah, não, Phillips. Que estranho. Biela, geralmente você é mais animada pra brincar com a nave e com a sua hélice. É, sim, claro. Eu sou muito, muito, muito animada com a hélice. E por que dessa lupa? Eu estava procurando formigas. Formigas? Que estranho, Biela. Você tem mó aflição de formiga. Tenho? Ah! Sim, eu tenho mó aflição de formigas. Mas é que elas estavam carregando os meus doces, eu acho. Que estranho de novo. Biela, você nem gosta tanto assim de doce. Ah! Phillips, estão te chamando lá na cozinha. Biela, não tem ninguém me chamando na cozinha. Ah, acho que eu me enganei, então. Tá, eu já entendi. Você não quer brincar comigo, não quer ajudar no projeto. Eu também agora tô sem óculos e não consigo montar nada. Mas, Biela, você podia me emprestar a sua lente e aí eu consigo te ajudar a fazer alguma coisa. Ah, não, não. Felix, esquece a lupa. Biela, que é isso? E aí? Ai, pisa, vai rápido! Não, que pisar, Biela. É um nosso amigo. E aí, quem é você? Segura esse pé aí, Gal. Na moral, meu nome nem é o mais importante. O que é da hora é a característica do fruto que eu me pareço. Sabe qual é? Sabe qual é? Paciência. E eu já vi que aqui o climão não tá de boa. Percebi e corri aqui pra papiar. É que então, paciência. Esse é o problema, você não veio numa boa hora. Eu tô todo inquieto, não tenho nada pra fazer. E o tempo não tá do meu lado, não consigo fazer nada. É, tá me atrapalhando, isso sim. Ô, brother, tu tá muito tenso mesmo. Mas pega essa ideia aqui. É uma verdade, ter paciência é aguentar em amor e esperar com calma. Como é que é? É isso mesmo, pessoal. Enquanto Jesus não volta, o lance não é perder a paciência e ficar com essa agitação toda. Isso faz muito mal. Jesus sabia que a gente sempre teria situações ruins que mexeriam com a nossa mente, manja. Mas a ideia é uma verdade e a gente tem que viver com paciência que ele dá. Phillips, você tem várias paradas que você já começou. Pensa aí na boa, se não tem nenhuma que pode estar fuçando mais. Trocando ideia com a Esti... Histórias! Eu ia adorar ouvir essas histórias, as paradas dessas histórias. Papel de bala? Não é meu. Lixo isso! Lixo reciclável. Eu lembro que tinha um projeto que estava muito tempo atrás, do Achou! Lembra do Achou? Ah, sim. O que é isso? É uma máquina que eu construí para encontrar coisas, lembra? É, tipo o quê? Ah, ele encontra coisas e também encontra pessoas. Pessoas. Bom, eu vou voltar a construir essa máquina e vou reorganizar tudo. Biela, eu já volto. Não? Como assim? Acha pessoas? Se ele achar pessoas, ele vai achar Biela. Ai, agora o que eu faço?
Nossa, onde será que tá? Onde será que... Oi, pessoal, tudo bem com vocês? E será que vocês viram a Marília por aí? Eu tô precisando de muita ajuda, porque eu tô com a minha Bíblia aqui e eu tô precisando encontrar o versículo do amor, da alegria e da paz e eu não tô achando. Nossa. Ei, pessoal, tudo bom? Oi, Marília. E aí, Fábio? Tudo bem? Você tá meio agoniado ou é impressão minha? Não, eu tô, Marília. Sabe quem é? Será que você pode me ajudar? Eu não tô lembrando onde estão os versículos do amor, da alegria e da paz. Mas, Fábio, eu não tô acreditando nisso. Ai, Marília. Depois de tudo que a gente já viu aqui e mais das nossas músicas lá no Spotify, não acredito que você não tá lembrando dos versículos. Spotify, Marília? Como assim? É, as nossas músicas, além de estarem no YouTube e em qualquer outra plataforma musical, tá lá também no Spotify. Então, tá na minha Bíblia e tá no Spotify também? É claro. A gente tem essas músicas pra gente lembrar dos versículos. Nossa, Marília, amei essa ideia. Eu vou correndo lá, então. Depois que a gente terminar aqui, eu posso ir lá? Depois. Tá, e bom. Vocês aí em casa também podem ir depois acessando no Supercord. Tá aqui no cantinho da nossa tela. Combinado? Combinado. Mas, ó, você me deu uma boa ideia nesse seu desespero de saber os versículos. Eu quero ver se o pessoal lá de casa tá lembrando do versículo do amor, da alegria e da paz, será? Bora lá ver! Então bora ver! Ei, Marília, muito obrigado para você e para as crianças lá em casa que me ajudaram muito a lembrar dos versículos, a decorar, lembrei de tudo. Muito bem. E aí depois eu vou correr lá no Spotify porque eu vou escutar para decorar bastante, né? Muito bem, muito bem. E hoje a gente tem também uma característica nova, é isso? É, a gente tem uma característica qual nova. Qual que é, Marília? A paciência. Nossa, mas será que você já pode me falar qual é o versículo? Que eu já vou decorando pra ficar mais fácil calma, pra mim. Calma, calma, Fábio, calma, respira fundo. Ai, Marília. Porque pra aprender sobre paciência, a gente precisa ser paciente. Eu sei, mas sabe o que é? Eu tô um pouco sem paciência hoje. Será que você pode falar qual é o versículo? Ó, eu vou falar sobre o versículo. Na verdade, nós vamos falar sobre o versículo. Mas antes, eu quero saber o que aconteceu lá no Supermakers. Vamos falar sobre eles primeiro. Ah, então tá bom. Então vamos falar sobre o Supermakers. Ó, é o seguinte. Estilete continua querendo roubar o fruto. Uhum. E o Philips continua com o óculos quebrado. Ponto final, podemos passar para o versículo? Vamos lá para o versículo. Não, vamos devagar. Você é rápido desse mas, jeito. Mas, Marília, eu já contei tudo o que aconteceu. Não. Você tá agoniado que nem o Philips. Eu tô igualzinho o Philips. Você falou tudo numa frase só e já era. Não, vamos falar com calma. A gente viu paciência. Que o... Exatamente. É o que eu não tô tendo hoje. Então, vamos lá, respira fundo. Tá. Então, ó, o Philips estava todo agoniado que nem você, porque isso. Ele queria lá fazer as coisas dele e as invenções dele e tudo mais. Mas aí, quem que apareceu? Ah, o MC? O MC Paciência. E ele falou uma coisa muito legal. Você sabe o que foi? Ele falou? Você lembra? Não lembro. O que ele falou? Que paciência é aguentar em amor e esperar com calma. Aguentar em amor e esperar com calma? Aham. Tá, mas o que, que significa tudo isso? Então tá, espera só mais um pouquinho, que agora a gente vai pro versículo, pode ser? Legal, pode ser. Então, pessoal, antes da gente falar do que é aguentar em amor e esperar com calma, vamos abrir nossa Bíblia lá em Tiago 5:7 pra gente ler o texto de hoje e o versículo que o Fábio quer tanto saber qual que é. Uau. Vamos lá? Vamos. Trecho de Tiago, a gente aprende que enquanto Jesus não voltar, porque ele prometeu que um dia ele vai voltar para nos buscar e pra gente morar com ele. Então, enquanto ele não volta, a gente precisa ter paciência. Isso mesmo. E ó, uma parte bem legal que ele falou lá foi do lavrador, né? Uhum. O lavrador é aquele que cultiva a terra, que ele planta as frutas, os legumes, as verduras, não é mesmo? É verdade. E o lavrador, ele não faz assim, só um buraquinho na terra, coloca uma sementinha e vum, nasceu uma árvore. Não, é um processo bem devagar. Ele tem que escolher o que ele vai plantar. Daí ele tem que saber qual que é a melhor terra para ele plantar aquilo lá. A melhor época. Exatamente. E daí ele precisa ir lá, preparar a terra. Depois que preparar a terra, tem que fazer o buraco na terra. Depois tem que colocar a semente, regar, esperar crescer, esperar dar o fruto para então colher. Nossa, então lavrador... Tem que ter muita, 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 muita paciência. Exatamente. E esse versículo quer ensinar exatamente isso.
para nós sermos pacientes como os lavradores enquanto Jesus não volta. A gente não sabe quando ele vai voltar. Não sabe. Mas a gente sabe a missão que ele deu, que é sermos pacientes. Será que a gente pode ter alguns exemplos práticos do dia a dia? O que, que Sim, você acha? Sim, a gente pode. Para isso eu vou voltar lá naquilo que o MC Paciência falou, que é o quê? Do aguentar em amor e esperar com calma. Aguentar em amor é a paciência que a gente precisa ter pelas pessoas. Tá. Às vezes a gente não tem umas pessoas assim em volta da gente, assim, que a gente. Que elas são diferentes, elas pensam diferentes, tem que às vezes não é muito fácil de ficar perto. Tem bastante. Mas Deus manda a gente ter paciência com essas pessoas. Ele manda nós aguentarmos em amor essas pessoas. E um outro exemplo do esperar com calma. É quando a mamãe tá fazendo aquela comida com aquele cheiro maravilhoso, nossa. E a gente tá morrendo de fome e parece que ela não vai ficar pronta nunca, vai sabe? Vai levar um ano pra ficar pronta, né? Exatamente, mas o que, que a gente tem que fazer? Ter paciência e esperar. Com calma, exatamente. Então, esses são alguns exemplos. Uau, que legal! Então, ó, que tal agora as crianças e os papais lá em casa conversarem um pouco sobre vários exemplos de como ter paciência? Nossa, ótima ideia, Fábio! Exemplos legais. E eu queria saber se você tem um exemplo legal. Eu tenho um exemplo. Enquanto as crianças estavam pensando, eu também estava pensando aqui. Ó, a gente lá num lugar, imagina só, num lugar onde tem uma fila enorme, embaixo de um sol, e você não pode passar na frente e furar a fila porque é feio e é mal educado, né? Falta de respeito. Falta de respeito. E aí a gente tem que ficar lá atrás esperando a nossa vez e demora muito. E a gente tem que ter muito o quê? Paciência. E olha, sabe o que eu tava pensando aqui? Que tem uma situação muito perto da gente que a gente precisa ter paciência. É, qual é? A pandemia. Nossa. Não é chato ficar em casa, não poder sair, ver os amigos. E aí a gente acaba brigando com as pessoas que moram com a gente. E a gente também fica agoniado porque essa pandemia não acaba mais. Mas o que a gente tá vendo aqui? Que nós precisamos aguentar em amor as pessoas que estão com a gente. E nós precisamos esperar com calma essa pandemia acabar. Nossa, Marília, você falou... É tudo verdade mesmo. A pandemia é muito difícil mesmo, é, né? É, muito difícil. Então, crianças, papai, mamães, vocês têm que tomar bastante cuidado, ter bastante paciência, Exatamente. Né? Exatamente. É difícil? É difícil. Mas é possível, porque com Jesus a gente pode. É isso aí. Ó, eu trouxe algo muito legal pra mostrar pra você e pras crianças. Ah, eu quero ver. Ó, pega o suporte pra ficar Vou mais pegar. Alto pra eles verem lá bem de pertinho, ó. Eu plantei feijão. Nossa, você é tipo um lavrador. Isso mesmo. Ó, vamos olhar bem de pertinho com as crianças? Vamos. Ó, você viu que legal? O feijão tá crescendo, tá saindo a raiz nossa, ali do tem, feijão? Tem vários já. Tem vários, mas ó, Marília, demorou, demorou, demorou. Tem que ter muita paciência, viu? E demorou, e demorou, e demorou. E eles continuam pequenininhos assim? Continuam pequenininhos assim. Eu achei que ia ser mais rápido. Nossa. Mas olha, eu tô molhando todo dia pra eles poderem ficar bem encharcadinhos, pra poder crescer. Vai ficar bem legal. Nossa, Fábio, então faz todo sentido por que, que o lavrador tá no versículo. Porque é, ele tem verdade. Que ter muita paciência tem, mesmo. Porque demora, viu, Marília? Eu já vou avisando que demora. Ou, mas uma ideia legal não seria o pessoal lá de casa fazer isso também? Nossa, muito legal. Mas ó, eu vou avisando de novo, hein? Tem que ter muita, mas muita paciência, viu? Nossa, eu gostei muito disso daqui. E falando disso aqui, de tudo que a gente viu aqui, será que o MC Paciência vai fazer as atividades hoje? Nossa, vai ser muito legal. Vamos correr pra lá? Vamos, quero ver. Olha aí quem tá aí. Salve, criançada. Sou MC Paciência. Cheguei aqui de mansinho para te falar que Jesus é meu amigo e ele quer ser seu amigo também. Mas preste atenção na melhor parada dessa história. Jesus ressuscitou e foi para o céu, preparar um lugar lindo, mas deixou bem explicado que logo ele volta. Mas para isso é preciso ter o quê? O quê? É isso aí! Paciência. Por isso me chamam de MC Paciência. Isso mesmo, como a característica do fruto. Sou paciente, viu só? Sem pressa, com calma. Mas agora quero ver. Segura aí essa parada.
junta a família aí para cumprir o desafio. Preciso de ajuda para descobrir o código secreto de cada letra e completar o versículo desse mês. Suave? Tranquilo? Vocês podem me ajudar. Então, bora lá, galera! Olha aqui o quadro com as letras e os símbolos. Agora, complete a frase mudando cada símbolo por letra correspondente. Tá difícil? Pede ajuda aí pra galera de casa. Vou dar um tempinho pra vocês fazerem, com muita calma e paciência. E aí, galerinha? Tá difícil? Aê! Vamos ver como ficou. Por isso, irmãos, sejam pacientes enquanto esperam a volta do Senhor. Tiago 5:7. Valeu, criançada! Foi top demais decifrar esse enigma com vocês. Já que eu tô paciente e sem pressa, vou ler um livro, ouvir uma música da hora. Fui, galera! Ô, Fábio, eu tô adorando esse MC Paciência. Você tá toda MC, hein, Marília? É, mas eu ainda não aprendi a falar que nem ele, que ele fala bem mole, bem paciente. Mas, ó, foi muito bacana, foi, né? Foi muito legal, muito mesmo. Pensando aqui, ó, eu acho que a gente tem que saber fazer o que agora? O quê? Orar, agradecendo a Deus por tudo que a gente aprendeu, né? E também pedir pra ele nos ensinar a ser como lavradores, que tem... paciência. Paciência. Então, pessoal, vamos reunir todo mundo e orar sobre isso? Amém! E agora, o que a gente tem agora? Super Mega Power Código! Gente, o que será que a Beth preparou para as atividades da nossa semana? Hoje ela manteve em segredo, porque eu não sei o que é. Nem eu, vamos ver então? Vamos ver! Então, pessoal, código na tela. Fábio, a Beth, eu acho que ela tava de olho na sua plantação de feijão. Eu tenho certeza. Porque ela criou, tipo, um rótulo. Um rótulo pra gente colocar aqui depois que plantar. Nossa, então é assim, ó, é só pegar, já baixei e já salvei. Quero saber se o pessoal aí de casa fez isso também. Então, ó, aí a gente imprime, a gente recorta, a gente pinta e depois cola aqui em volta da caixa da... E assim as crianças vão poder fazer o feijão. Isso mesmo, vão poder plantar. Mas, ó, lembre, paciência, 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 hein? Gente, eu adorei essa atividade, achei muito legal. E o que a gente tem agora? Agora nós temos a nossa música. Ai, é verdade. Hoje é a música do Fruto do Espírito, pra gente lembrar tudo aquilo que a gente tá vendo aqui esse ano. Então, bora ouvir? Bora ouvir. Tchau, galerinha! Tchau, pessoal. Até semana que vem.